Gente, aconteceu o caso da doença do tatu. Essa doença do tatu, ela não é tão incomum no Piauí. Ela pode acontecer, até porque existe essa relação da população em determinadas regiões na caça do tatu. Mas essa doença, ela pode matar e as pessoas precisam estar atentas a isso. Aconteceu na região de Picos, em Simões, é por isso que nós vamos para lá, com meu amigo Clebson Lustosa. Clebson, uma ótima tarde para você, uma ótima tarde, Picos, acompanhando o nosso Jornal do Piauí. Isso, Joelson. Boa tarde para você, boa tarde, Piauí. Joelson, e esse caso da morte desse jovem foi na cidade de Simões, a 440 quilômetros ao sul de Teresina. Ele acabou morrendo nesse último sábado em decorrência dessa micose pulmonar adquirida através dessa caça ao tatu, conhecido popularmente essa doença como a doença do tatu. Detalhes sobre esse assunto a gente vai ter a partir de agora com a nossa equipe de reportagem, Joelson, porque esse jovem morreu de 16 anos, mas ainda tem duas pessoas internadas também com micose do tatu. Seriam pessoas que estavam juntas com esse jovem durante essa caça. Quem vai trazer detalhes para a gente sobre esse caso é a nossa equipe de reportagem. A Júlia Borges, nesse momento, fala ao vivo do Hospital Regional Justino Luz, porque na Casa de Saúde, no Regional de Picos, está internada uma das pessoas que estava junta com esse jovem no dia dessa caça e, nesse momento, ela se encontra com um estado mais grave num leito de semi-UTI. O outro paciente está na capital teresina. Júlia, boa tarde para você. Traz detalhes para a gente sobre esse assunto. Boa tarde, Clebson, Joelson. Boa tarde, Piauí. A morte desse adolescente de 16 anos é o segundo óbito por doença do tatu registrado no município de Simões. Há cerca de um mês atrás, três jovens, dois da zona rural e um da zona urbana de Simões, participaram de uma caçada e logo após começaram a apresentar os sintomas característicos da doença, como febre, vômito, falta de ar. O primeiro deles a apresentar os sintomas se dirigiu ao Hospital Zuca Batista, o Hospital de Simões, foi quando, por meio de exames de imagem, foi possível chegar ao diagnóstico da doença do tatu. Esse jovem foi transferido aqui para o Hospital Regional Justino Luz, aqui em Picos, mas não resistiu e veio a óbito no último sábado. O irmão do paciente que faleceu, que também está contaminado, foi transferido para Teresina, onde segue em acompanhamento ambulatorial. E o terceiro rapaz que participou da caçada está aqui no Hospital Regional Justino Luz, internado em estado grave, numa semi-UTI. Todas essas informações foram confirmadas pela Secretaria de Saúde de Simões, que chegou a emitir uma nota pedindo para que as pessoas parem com essa prática que, além de ser ilegal, ainda causa sérios riscos à saúde. Só explicando para o pessoal que está em casa, para quem nunca ouviu falar em doença do tatu, é uma micose que atinge órgãos como baço, pulmão, fígado, levando à formação de nódulos inflamatórios, o que pode ocasionar até na perda da função daquele órgão. E a principal forma de contágio é através do contato com o solo contaminado. Clebson. Ok, Júlia, eu queria agradecer pelas suas informações. Uma ótima tarde para você. Joelson, como a Júlia comentava e você também falou bem na nossa entrada, infelizmente existe algo até cultural aqui no interior do estado, que é a realização dessas caças. Só que nós lembramos aqui que a caça desses animais, ela é considerada um crime ambiental. Em 2020, por exemplo, o Ibama fez uma operação para tentar conscientizar a população sobre esse assunto, principalmente por conta do risco. No ano de 2020, o Ibama levantou um alerta que no Piauí nós já tínhamos mais de 100 casos de micose pulmonar. Eram mais de 40 cidades do Piauí que tinham já o registro e notificação da doença do tatu. A nossa equipe de reportagem segue aqui, Joelson, acompanhando esse caso. Aí, Clebson, quero agradecer a você, quero agradecer a Picos, quero agradecer a toda a região pela audiência e dizer à população que serve de alerta o que está acontecendo nesse episódio envolvendo esses dois rapazes que seguem em atendimento médico. Obrigado, Clebson. Um abraço a todos em Picos, acompanhando o nosso Jornal do Piauí.